Eu vou mostrar como que eu corto um tecido fino e eu corto com papel manteiga, tá? Aí a gente vai colocar esse vídeo, porque aí fica mais fácil para que vocês entendam que é preciso de um método, que é preciso de uma técnica para que você perca realmente esse medo que é de cortar tecido. Coloque a parte áspera do papel para cima e a parte do brilho para baixo. Coloque o tecido, deixe tudo certinho e vamos apoiar com um peso para não escorregar. Você pode apoiar o comprimento do tecido sobre uma cadeira ou um banco, como eu fiz. Vou posicionar o molde centralizando nessas flores. Viu, gente, como é que a gente faz para cortar tecido fino junto com papel manteiga? Então, gente, essa é a técnica para cortar tecido fino, ó. Pode ser viscose também, tá? Uma viscose mais fina, uma musseline, um crepe, crepe mais fino, cetim com elastano. Todos os tecidos que escorregam muito na mesa, você tem que cortar assim. Mas já os outros tecidos que são mais pesados, você pode cortar eles sem o papel, tá bom? Mas assim, ó, lembrando, gente, que não pode, você não pode cortar papel muito grosso com a tesoura que você corta tecido, tá? E se acontecer do caso de você ter que cortar papel junto com o tecido, no caso que a gente mostrou aqui, você faz aquela técnica de amolar a tesoura com que eu te mostrei aqui. Depois. Tá bom? Porque assim, ó, e outra coisa também muito importante, tenham cuidado com a tesoura de vocês, não deixem cair. Porque se você deixa a tesoura cair, ela perde a pontinha, sabe? A lâmina também fica torta, fica cega, ela não consegue fechar mais. E esse fechar da tesoura que é super importante no final do corte, sabe, gente? Então assim, ó, tenham cuidado com isso, tá bom? Agora eu quero saber se vocês têm alguma dúvida. De tudo aqui que eu falei, tá bom? Porque agora é a hora de responder algumas dúvidas de vocês.